trégua se espalham silenciosamente. A fúria do mar que se acalma com a minha presença e o poder do meu subconsciente. E entro no mundo de uma nova dimensão, e pela meditação do meu pensamento guardado em minha consciência, o que desvenda o conhecimento, a expressão, o mundo de minhas palavras no mistério da minha inteligência. Uma reflexão no meu pensamento, e através da minha meditação que nasce a força da imaginação. E em torno do mundo submerso, o rastro da mudança dos meus passos, desenhando minhas pegadas pela areia molhada das águas salgadas. O azul do oceano apresentando o segredo das águas em duas cores da maré, lentas e calmas. O branco amarelado da espuma que molha os meus pés, me despertando para um forte excesso de imaginação dos segredos do mundo submerso. A força que expressa o silêncio de minhas palavras no segredo da minha inocência. Divulgo em meu pensamento uma lenda que nasce da minha consciência, onde alcança a minha visão. Só vejo água aí na minha meditação. A vida que vive existe onde não há a respiração, mas existe uma respiração. A força da minha imaginação, por reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação dos segredos do mundo submerso. Reflexões, pensamentos, meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação dos segredos do mundo submerso. E no interior do mundo submerso, contos, lenda, fantasias e história, o recanto de uma sereia linda e bela, e pelo encanto do seu sorriso apresentando outras lendas que ainda não conhecemos. Lendas que se tornam profecias ecoadas pelo vento sobre tempestade que cobre o horizonte, e recebo a sua vibração. Fecho os meus olhos e navego na força da minha imaginação, que se apresenta em um ângulo no nível de minha imagem no espelho do oceano, lendo as curvas dos meus lábios, trocando ideias comigo e cantando uma canção. E através de sua canção, que ela se expressa e me fala sobre lendas e histórias de seus sonhos antigos. É desse jeito que a minha própria imagem conversa comigo. O tempo é resultado da minha ação, será mais visível, fazendo crer o que tudo parece ser. O que imaginamos, sentimos, mas não se pode ver. Me encanto com essa lenda linda imaginária do destino, em minha memória, pela minha imaginação, que nasce uma história, a lenda da moeda de bronze jogada sobre o mar. Uma cena interpretada e guardada na minha consciência por reflexões, pensamento e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação do segredo do mundo submerso. Reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação dos segredos do mundo submerso. Água que possui delicado tom, o azul inverteado na minha imaginação. Uma viagem à lenda do passado, viro de costa para o mundo submerso, atiro para longe uma moeda de bronze que cai sobre o oceano, jogando sobre os meus ombros. Diz a lenda na minha imaginação que isso garantirá a minha volta pra este mesmo lugar, em outra meditação, um outro novo encontro com a energética miragem. O reflexo que conversa comigo e me transmite a sua mensagem, o retrato aquático de minha própria imagem. Uma beleza incomparável de contos, lendas e história acumulada no tempo da imaginação, na residência do meu pensamento e da meditação. Eu exclamo essa lenda com um grito bem alto no silêncio da minha imaginação, por reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação dos segredos do mundo submerso. Reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação do segredo do mundo submerso. Reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação do segredo do mundo submerso. Reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo
dos segredos do mundo submerso. Reflexões, pensamentos e meditações, olhares e visões da virada do século, pelo último passo da força da imaginação dos segredos do mundo submerso. Mundo submerso, mundo submerso.